E aí, Marão aqui, trazendo mais um vídeo de gameplay comentado. E hoje, para dar continuidade à nossa série de Mortal Kombat 11, Custom character. eu vou fazer uma torre clássica. Não sei porque tá chamando esse bug de torre rápida. Torre clássica com Sub-Zero. Como já é de costume, vamos olhar nosso boneco aqui. Pera aí, aparece ele primeiro, pô. Esse Sub-Zero aqui que eu vou jogar o clássico. Mas vamos dar uma olhadinha aqui nos outros também. Nunca gosto de mostrar as skins. Temos aqui também esse aqui que é o estilo ali do Mortal Kombat Deception. Tem essa aqui que é baseado no Darth Vader. Esse é o normalzinho que vem com o jogo. Eu geralmente não curto esses novos designs dos personagens, não. Por isso que, na verdade, é com esse aqui mesmo. Eu não vou mostrar mais detalhes porque acho que esses bagulho não interessam muito ninguém, não. Vamos pra porradaria. Characters, Customer, Lecon, Story, Então, Classic Towers. Classic Towers. Vou pegar a torre de 8 aqui porque tem Sub-Zero, tem umas coisas interessantes para mostrar. Sub-Zero. Então bora lá. O Sub-Zero é um personagem muito bom, meu, porque tipo ele. O pessoal fala roleta, porque ele tem golpes que dá. Ele inicia overhead de cima para baixo, tem golpe baixo também, aí você meio que confunde seu adversário. Se ele tá defendendo pra agachado, ele toma overhead. Se ele tá em pé, ele toma na canela. É muito bom. What can the Lin Kuei teach the Shokan? The art of stealth and surprise. Enemies should be met head on. Round one, Shiva. fight! Vamos lá. Ó, iniciando embaixo. Porra, não defenda que eu ia dar o meu crushing blow. Agora eu vou tentar acertar um overhead, vamos ver se pega. Não, não era isso não. Ah, meus pulos. É. E. Não, era. Ah! Tô fazendo o comando contrário, pô. Ô, cara! Caralho! Caralho! Estou lá. Levando um sacode. Crashing Blow. Putz, errei. Wins. Eu fiz uma cola aqui com os Fatality, mas eles são como eu estando no lado esquerdo. Se eu tô no direito, eu tenho que ler essa porra aqui ao contrário, mano. E lembrando que os melhor Sub-Zero do mundo, considerado o melhor Sub-Zero do mundo hoje no jogador profissional do MK11 é um brasileiro, meu. Teve um campeonato ali na, se não me engano, na Ucrânia, que ele ficou em quinto, meu. Pesquisem, é Conqueror com K. Conqueror 249. O maluco é brabo. Another lesson, Sub-Zero? A lesson in failure. Are you a subject matter expert?
Round one, fight! Eu vou fazer com o mais básico, que é o garantido. Opa, perfect! Ah! Meu flawless! Crush agora, vai. Toma! Combinho de cano de tela. Errei. Toma! Estoura peito! Pera aí, agora estou ao contrário, né? Aê, pô! Olha, repara no meu player card ali que tá ou sub-zero, então, pra, justo pra estar essa bala na agulha pra gravação desse vídeo. Caraca, vamos enfrentar o Shao Kahn agora, mano. Porra, eu preferia muito mais quando era o Shao Kahn o chefe desse jogo, mano. A Crônica é um personagem meio nada a ver pra mim, mano. Não curto muito, não. Curti o Shinnok também, meu, que tinha no 10. Serving me will save your clan. My clan is no bargaining chip. Then I need not bargain. Round one, fight! Podia ter uma máscara mais da horinha nessa outra, isso aí é meio estranho. Vai. Fucking blow. Ah, eu vou rodar este crushing blow também. O slide é. O crushing blow slide é assim. É. Você dá dois amplificados, no terceiro ele explode. Ó. Oh. This fight was your last. Sub-Zero wins. Let's victory. E de brutality ainda, hein? Esse aqui foi bonito. Eu quero perguntar, quem aí manja o que significa o... Não o que significa, mas da onde surgiu essa referência minha, zero absoluto, meu? Esse aqui é só pro pessoal das antigas, hein? Isso é uma referência tão boa que lá nas Torres do Tempo já apareceu torres com itens do Sub-Zero chamado Absolute Zero Fists. Oh, somebody goes barking. Not this fight again. You would prefer someone else. Hell, I'd fight a goddamn space cowboy. Gosto muito desse cenário, mano. Parece o Japão no outono. Opa. Eita. Estou errando tudo. Porra, pô. Falta o gol do Iron Black, ele pega ele tela inteira, né? Meu zóio.
Tentar soltar um Crushing Blow aqui de counter. Mas, porra, tem que acertar o primeiro hit, hein? Aê, saiu, pô. Não. Oh, pô, garantido aqui, hein? Oh, acho que eu vou soltar o friendship do. Friendship do Sub-Zero da hora, mano. Nossa, o Letero! E os desenhos ali no, no bagulho, meu. Ai, cara. Oh, cabão. Ó, oh, só tá um pequeno spoilerzinho aqui, então, que o próximo vídeo vai ser justamente dele, Cabal. Cara, essa máscara dele tá... Eu ando mais rápido do que você pode pegar. You are skating on thin ice. More like speed skating. Quase me lembro alguma coisa, mas não sei o que. Manda ele pro cantinho. Eu estou errando o timing isso aqui. Vamos ver agora. Aí ele dá break. Putz, 7 hits. Tem que dar 8 pra dar o cara feito. Ai, ai. Porra. Punish. Porra. Uma hora dá esse negócio. Ai, caralho. Acho melhor para tentar fazer essa merda antes de tomar no cu. E justamente está acontecendo agora. Eita. Putz, será que mata? No verso matou, mas eu lembrei que eu já usei os todos fatales, então volta aí, bicho. Eita, porra. Só não me mata, só não me mata. Aê. Brutality pra variar, meu. Cabão perdeu a cabeça. Porra, Terminator, mano. Eu acho da hora jogar Terminator, mano. Se alguém quiser ver vídeo de Terminator, é só deixar aí nos comentários.
Nossa, ele é perfeito para esse cenário, meu. Eu vou jogar ele lá no poço lá atrás. You command gold. There is no better cryomancer. Prove it. Round one, fight. Macetinho. Oh, flawless victory. Que apelação. Round two, fight. Oh, aquele lá que ele fez, ele poderia defender na magia. Double flawless. No. Peraí. Fica aqui. É, peraí, esse aqui eu vou até mover pra não errar o negócio, meu. Pra baixo, pra trás, pra baixo. Ele é o personagem perfeito aí, porque... Olha isso, que bagulho foda, meu. Porque ele é um personagem diferenciado. Se você joga qualquer outro personagem que não seja Robocop, então aí vai ser aquele esqueleto normal, né? Esse aqui fica bem mais doido aí. Dá até pra botar na thumbnail do vídeo. Ou será que não? Não, tem que ter o Sub-Zero no bagulho. Mas pode ser uma thumbnail pro... para um vídeo de Terminator. O Geras é o pau mandado da crônica. Que foi, não sei se esse bagulho foi aleatório, mas é tipo o subchefe aqui nessa run que a gente tá fazendo. You cannot beat death as I can. I have been resurrected before. But not a thousand times. Round one, fight. O cenário do Shang Tsung. É uma setinha. Warmed up yet. Pai, um boneco bom de jogar, hein? Round two, fight. A chuva de verão. Volto pra lá. Ai, está na peito. Finalizado com estilo. Ah, bora lá essa maldita de novo. Espero que eu ganhe de primeira, porque eu odeio perder pra ela e ter que jogar de novo quando eu tô gravando. Se eu não estiver gravando, é meio que foda-se, mas pra... Como que eu não sei fazer essas edições de cor, de upcut, não sei o que, vai tudo assim mesmo do jeito que eu estou gravando, então. Se eu perder pra ela umas 3 vezes, eu vou ter que voltar 3 vezes aqui. Finish her de primeira, vamos lá. É um macetinho. Voadora. Eita porra. Olha. Gancho de perto.
estamos indo muito mal. Ai, caralho. Eita, que pariu, meu. Se eu conseguir ganhar isso aqui, eu tinha que fazer um milagre. Não. Damn. Caralho. Bora. Pelo menos teve uma finalização diferenciada aí. Estou destreinado em jogar contra a Crônica, meu. Take it through. Ó, você de novo por aqui. Porra, eu odeio perder energia pra esses caras aqui, né? Não, pega meu velho. Recurso é pra gastar, meu. Difícil, mas dá. Só não errar, só não fazer nenhuma cagada. Aê, pô! Take two tá bem demais. Agora com o final do Sub-Zero. Once I gained the hourglass, my first thought was to rewrite history and redeem the Lin Kuei's honor. But then I thought of Bi-Han, his life consumed by evil. Before I could redeem my clan, I had to redeem my brother. With the hourglass, I wound back time to our childhood. I studied every second of Bi-Han's life to understand why he embraced Sektor's corruption, why he reveled in the vile power given to him by Quan Chi. Armed with that knowledge, I re-sculpted the sands of time. I changed Bi-Han's life and unfroze his heart. Now we are comrades, not rivals. Together, as joint Grand Masters, we lead the Lin Kuei in defense of Earthrealm. Pô, eu gosto pra caramba desse final do Sub-Zero também, meu. O Bi-Han é o Noob Saibot, né, que virou do mal, aí nesse final do Sub-Zero ele tem a redenção dele. Bom, esse foi o vídeo. Se você curtiu, deixa um like aí. Se não é inscrito, se inscreve aí. E
próximo personagem, Cabal, hein? É isso aí, valeu todo mundo que assistiu. É nóis. Falou!